Aquele passo foi legal, né? Matrix, é. Agora vamos entrar com os passos de escovinhas. A gente já no volume 1 e 2 especial trabalhou bastante escovinhas. E agora a gente vai usar uma das escovinhas mais usadas, que é a escovinha X, onde a gente faz cada um para um lado. É um passo muito interessante. É, ele não tem uma regrinha assim, peso atrás, peso na frente. Eu vou ensinar com peso na frente, tá? Mas vocês vão dançar por aí, não. A gente vai ver que tem gente que vai fazer peso atrás, tem gente que vai fazer peso na frente. Não tem problema nenhum, né? Mas eu vou ensinar com peso na frente. Eu vou passar sozinho aqui primeiro um pouquinho, que serve esse movimento tanto para o cavaleiro quanto para a dama. O movimento serve para os dois, né? Então vamos lá. Cavaleiros, vamos colocar. E damas, perna direita à frente. Aqui é uma posição do cavaleiro como se ele estivesse num gancho. Chegando aqui, ó, com a perna direita. E aqui a posição também da dama, que ela tivesse chegado com a perna esquerda. É uma posição dos dois aqui, né? É um X. Então, o que acontece? Cavaleiro, com o peso na direita, você vai trazer a sua esquerda, juntando seus adutores, vai fazer, ó, um. Então, é legal você treinar, se você tiver num lugar que escorregue muito. Se você tiver bom, colocar uma meia que escorregue, ou um lugar que escorregue muito. Não treine de tênis. Pode prejudicar o joelho, né? Ó, que nem o meu, escorrega bastante. Aqui o chão também nos favorece, ó. Beleza? Tem que escorregar bastante para não forçar o joelho. Depois que pegar, até consegue, né? Então vamos lá, ó. Peso na direita. Vou trazer a esquerda por trás rendendo, ó. Um. A esquerda tá com peso. Agora eu vou virar, ó. Dois para essa direção. Peso continua na esquerda. No terceiro eu troco o peso, ó. Eu vou com a esquerda à frente e a direita ficou atrás. Bom, aquele conceito de escovinha que a gente passou já no volume 2. Toda vez que vai para baixo, é uma entrada de escova, né? Tanto a gente ensinou no outro, indo para trás, o cavaleiro abaixava, né? Quem já tem o volume 1, vai servir aquele movimento lá. Então aqui, vou começar pelo gancho. Fiz o básico. 1, 2, 3, tirei. 1, parei no 2. Em vez de eu fazer o gancho normal, ó, meu corpo está em cima, ó. Tá vendo que eu estou aqui numa posição mais em cima. Daqui, do 2 indo pro 3, eu já vou deslizando e dando um toquezinho para ir para baixo, ó. 3, flexionei a dama. Olha a posição que nós estamos. Eu tô com o meu peso na direita, ela com o peso na direita. Olha como é a mesma posição, ó. Eu vou fazer aquele movimento por trás, com a esquerda e ela também. E aqui a gente faz, ó. 1, troquei o peso. 2, e aqui a gente troca 3, ó. Estou do lado esquerdo da dama. Agora eu tenho que voltar, por isso que é X, a gente vai sempre cruzando. Uma vez com dinâmica, pra gente finalizar. Esse tem que praticar bastante. Já falei umas 10 vezes isso, né? 1, 2, 3, ó, na dinâmica. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, e 1, 2, 3. Enfim, a escovinha X, né? Passo maravilhoso. Treine bastante, gente. Cuidado pra não acontecer, começar a pular. Pode machucar o joelho. Por isso que tem que treinar lugar primeiro, que escorregue bastante. Põe uma meia, se for possível. Mas não force o joelho. Se estiver sentindo alguma dor, alguma coisa está fazendo errado, né? Treine bastante e vamos daqui a pouco para a próxima figura. Valeu!